Chegou o grande dia! Hoje é dia de eleição presidencial do Brasil e se tivesse uma eleição no PKXD, em quem você votaria? Veja as propostas dos candidatos e escolha o seu voto. Deixe nos comentários. Se eu for eleita, prometo trazer 3 novos minigames, aumentar os fliperamas do robôzão e aumentar em 50% os prêmios dos minigames para 2023. Vote no número 10. Se eu for eleita, prometo dobrar as fofocas quentinhas para vocês. Não só trazer os spoilers, mas vou revelar o dia a dia dos principais admins. Vou botar a boca no trombone. Vou falar tudo. Vote 20. Uai, se eu for eleito, sou. Prometo aumentar 70% os prêmios em moedas e colocar prêmios em gemas também, vice. Também prometo trazer nova moto do iFood pra entregar pizza. Sair correndo a pé pra entregar pizza não dá mais certo não, só. Vote 30 pra mudança, só. Eu não quero saber nada disso, não. Estou fora. Renuncio. Eu quero mesmo é parar de ficar procurando bugs e ficar só na beira do mar. Aff. Tchau. Cansei. Vou tomar café. Eu prometo que vou tornar o PKXD muito quente, tacar fogo em tudo, tornar o céu em chamas, estragar as atualizações. Será o maior prazer fazer isso. Vote 40 já. Eu prometo criar uma ilha paralela. Não tem o PKXD do admin? Vai ter o PKXD do Linda. Com ilhas bizarras e engraçadas, assustadoras ao mesmo tempo. Quase um multiverso. Para mais um PKXD, vote Linda! Vote 50! Eu prometo trazer celebridades para dentro do PKXD. Trazer as Isis Valverde, Anitta, Shakira, até o Neymar. Prometo trazer novas funções para a Yuri, como colocar hashtags e postar mais de 10 fotos por dia. Gente, as celebridades merecem. Votem 60! Eu prometo, na minha reeleição, trazer mais 2 ilhas fixas, um parque de diversões e até avião com aeroporto, trazendo ainda mais modernidade para o PKXD. Vamos nos reeleger já! Vox 70, no Criador de Tudo! Opa! Eu prometo trazer um zoológico. E esse zoológico será o lar das minhas capivarinhas. Vote 80 já, galerinha. Mas, candidato, quais são os animais neste zoológico? Vai trazer animais novos? Não pensei nisso. Só penso em colocar minhas capivarinhas. Em 2022 eu não apareci nenhuma vez, né? Pois bem, se eu for eleito, eu prometo aparecer 3 vezes em 2023 e distribuir muitas gemas nos servidores. Vote 100, vai! Deixe nos comentários em quem você vai votar!